Eis que o médico juntou no hospício, né? Ele juntou 30 doidos em um único quarto, bem espaçoso. Ele saiu do quarto e disse: "Olha, eu quero que todos vocês saiam pela fresta dessa fechadura aqui. Eu quero que saiam pela fresta da fechadura da porta." E aí ele ficou de lado, só observando. Eu vou ficar aqui observando. Meu irmão, e aí haja doido, os doidos pegavam a carreira, pá! O outro ia lá, pá! O outro pegava a carreira, pá! Lá vem o outro, aí agora, pá! Meu irmão, dos 30 doidos, 29 se foram. Apenas um doido que não foi. Aí o médico disse: "Olha aí que coisa boa, que ideia boa que eu fiz, tá vendo? A gente tava sendo injusto com esse rapaz não tá doido, é a medicação que vocês estão dando para ele, vocês que estão malucos, esse rapaz vai para casa, esse rapaz não tá maluco, esse rapaz não se jogou para sair pela fresta da fechadura. Meu irmão, pode ir para casa, tá aqui seu alvará de soltura, você vai para casa, parabéns. Desculpe toda a direção do hospital por a injustiça que cometemos a você, beleza, meu irmão?" Aí o maluco disse: "Muito bem. Eu sabia que um dia, beleza, pode ir para casa, mas espera aí." Aí o doutor perguntou: "Mas por favor, antes me responda apenas um pequeno detalhe. E por que é que você não passou pela fresta, você não quis se jogar pela fresta da fechadura? O que aconteceu exatamente para me entender?" Aí o maluco falou assim: "Doutor, eu não sou maluco de tudo, não. O senhor não tá vendo, não? A chave tava na porta. Não ia me caber jamais." Aí o doutor disse: "Pelo amor de Deus, volta! Tu tá mais doido do que os outros, infeliz. Volta, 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 volta." Essa é a história do doido que ficou maluco.